terceiro quadro temos o Picaroto e a Romaria. Essa gente eram os vizinhos, os conhecidos, as pessoas devotas, que todos iam rezar o terço ao Divino Espírito Santo. Deu-se então à casa a ordem possível, que a sala de fora essa está sempre arranjada. O altar da coroa é uma coisa linda, de rendas e flores. A sala é um céu de cortinados e de lençóis de linho, afestada de lenços de seda e engalanada de cordões e anéis de ouro. Na nossa romaria, apontamos para dois bailes que são o Mané Chiné e as Palmas. E deixamos-vos com o sopro do nosso búzio, para que este som seja chamamento para que voltem sempre com a mesma energia à vossa ilha.